tarde. Oi, eu sou o Gelo. Sou o Gelo. Tá falando com o Gelo, tô atrás de você. E aí, eu sou esse Gelo. Oi, qual é o seu nome? Eu tô suando, tá calor. Isso, isso. Obrigado. Ai, que delícia. Ai, tá... Ó, cuidado que aí dá cócega. Aê. Aí tá ótimo. Você quer ganhar um gelato pra cantar o show? Vou tirar assim. Ah, o que você pode fazer pra ganhar? Eu vou dar 46 segundos pra vocês decidirem o que vão fazer para ganhar o sorvete pra cacau show. A gente vai cantar uma paródia. O que vocês vão cantar? Outra música. Agora vamos dar cacau show. Ah, sei lá, posso contar uma piada. Do requebrar. Olha tu corpo, alegria, Macarena. Tá na hora tá na hora de brincar. Um dia vamos todos ir andar.